Pois bem, querido aluno do Centro de Estudos Presbiterianos, seja bem-vindo ao curso de Grego do Novo Testamento. A nossa aula de hoje é a aula 2, Substantivos femininos da primeira declinação, segunda parte, Substantivos femininos em eta. Desculpa, Substantivos femininos em eta. Meu nome é João França, sou professor dessa instituição e que Deus possa dar graça a nós a caminharmos com o Senhor, aprendendo mais a sua palavra. Muito bem, a nossa aula de hoje nós vamos ver Substantivos femininos da primeira declinação em alfa e eta. Nos substantivos dessa declinação, dessa primeira declinação, nós temos alguns grupos. Há dois grupos de substantivos que são classificados da forma de o nosso enunciado coloca, ok? Então, primeiro são substantivos femininos em alfa ou eta, ou seja, quando eles recebem alfa ou eta na sua declinação. Por exemplo, oikia, note aí o alfa, casa. E grafê, escrito. Então são termos que são usados para, são palavras, né? São letras gregas, desinências, que indicam que eles estão na primeira declinação, no caso dos substantivos femininos. Ok, mas ainda outro grupo. O outro grupo é os grupos dos substantivos masculinos terminados em alfa, sigma, eta, sigma, as e es. Por exemplo, neânias e profetês são exemplos clássicos do uso de substantivos masculinos. Precisamos também considerar o paradigma de declinação de grafê. Lembra, você precisa decorar o paradigma de declinação. Se você não decora o paradigma de declinação, você não consegue ler o grego instrumental do Novo Testamento de maneira como deve ser feita. Então, lembre de você sempre decorar o paradigma da declinação. O paradigma da declinação de grafê é como está escrito. Grafê, escrito. Primeira declinação, raiz em alfa, substantivos femininos em eta. Neste caso, você vai ter o N, G, D, A. Ok? Nominativo, genitivo, dativo, acusativo. Nominativo, sujeito, genitivo, relação de posse, dativo, instrumentalidade, regido por preposição. E acusativo, objeto direto. No singular você vai ter lá grafê, escrito, grafês, do escrito, grafê, ao escrito, grafém, o escrito. Note bem aqui que você vai ter aqui essa terminação aqui indicando exatamente isso, ok? Vamos seguir aqui para o plural, né? O nominativo plural. Então você tem lá grafai, grafai. Os escritos, grafon, dos escritos, grafais, né? Dativo, aos escritos, e grafás, escritos. Ok? Então, os escritos. Esse é um detalhe importante de você ter na nossa mente. Os escritos, tá? Segue. A nota de gramática que nós temos é a seguinte: a raiz de grafia. Lembra que a gente está falando de raízes terminadas em alfa? Você pergunta, mas peraí, mas grafê não termina em alfa, grafê termina em fi. E aí, como é que a gente faz? A raiz de grafê, na verdade, é grafa. Mas no encontro da desinência do nominativo singular, que é o eta, com o alfa da raiz, o alfa da raiz acaba caindo, ficando como raiz graf. E aí, no plural, você tem as desinências e as partes finais, que são as mesmas do substantivo da primeira declinação. Então, todos os substantivos da primeira declinação têm as mesmas terminações plurais no plural, ok? Já no singular, você vai ter essas questões que são gramaticais e que precisam ser também levadas em consideração. É o caso aqui da raiz de grafê. Então, grafê, a sua raiz original é grafa. Mas como o nominativo é um eta, no encontro do eta, né? No encontro desse eta aqui, do eta aqui, mais esse alfa vai dar isso aqui, grafê. Ok? Grafê. Segue. Os substantivos sigmáticos, que são eles? Bem, os sigmáticos, gente, são aqueles substantivos cujas raízes, né? Cujas raízes terminam com um sigma. Como tais, eles deveriam seguir o paradigma de declinação de grafê. Eles deveriam seguir. Entretanto, existe uma regularidade no nominativo e no acusativo.
singular. Nestes dois casos, os sigmáticos seguem o paradigma de oikia no nominativo e no acusativo. Veja-se abaixo o paradigma de glossa, língua, idioma. Vamos lá, glossa. Então, glossa, eu tenho língua. É isso, língua. Eu tenho a primeira declinação como raiz, alfa, né? Substantivos femininos em alfa. E tem os casos, MGDA, ok? E eu tenho aí o número, singular e plural, ok? Para o singular, no nominativo, eu tenho glossa, a língua. Para o genitivo, eu tenho glosses, da língua. Para o dativo, eu tenho glossê, língua. Para o acusativo, eu tenho glossã, a língua. No plural, vou ter lá, para o nominativo, glossai, as línguas. Para o genitivo, vou ter glosson, as línguas. Para o dativo, vou ter glossais, as línguas. Para o acusativo plural, vou ter glossas, as línguas. Então, aí você percebe, por exemplo, que o hífen, que aparece aí na palavra glossa, né? Ele é usado só para você olhar, observar a desinência, tá? Ele não, quando você for copiar e fazer o seu exercício, não faça assim, não coloque lá o hífen alfa, não façam isso. Façam logo já juntando. Eu coloquei aqui para ficar visível para o aluno a desinência e a raiz, a separação entre a desinência e a raiz, né? Isso é importante para que o aluno aperceba a transmutação gramatical que acontece. Seguindo, observamos também que outras palavras seguem o paradigma de glossa, por exemplo, a palavra doxa. Mas a palavra doxma, ela é sigmática, e aí pergunta, por que ela é sigmática se ali não tem um sigma, ali tem um xi? Um xi. É porque a letra xi é a junção de um k mais um sigma. Então, no final, termina com sigma. Né? Então, gloxa, xi, é xi, xi, ki, é capa, sigma, né? Xi. Então, ali termina com sigma. Né? Você não está vendo sigma, mas a junção, a função gramatical está muito clara. Que essa junção aqui ela é imaginária. Né? Ela está na nossa mente. Ela existe na nossa mente. Deixa eu voltar aqui. Ok? Então, eu tenho aqui doxa. Doxa, glória. A primeira declinação alfa de substantivos femininos terminados em eta. Ok? Então, eu tenho lá. Doxa, a glória. Doxes, da glória. Doxi, a glória. Doxan, a glória. Doxai, as glórias. Doxon, as glórias. Doxais, as glórias. Doxas, as glórias. Ok? Então você vai ter essa questão muito nítida, muito clara na língua grega. É bom lembrar o aluno que ele precisa se ater a estes detalhes importantíssimos, ok? Muito bem. Vamos seguir agora para o vocabulário. O vocabulário, ele é importante você fazer os flashcards, como nós vimos no primeiro módulo. Façam os flashcards e guardem na sua memória e levem com vocês os flashcards, porque é importante a gente ter esses flashcards. Muito bem. O vocabulário tem uma palavra HP, amor. Adelphê, irmã. Arquê, princípio. Gê, terra. Grafê, escrito, escritura. Diateque, aliança, pacto. Didaque, ensino. Dikaiosyne, justiça. Eirene, paz. Entole, ordem, mandamento. Epistole, carta, epístola. Zoe, vida. Nife, noiva. Orgue, ira. Parábole, parábola. Proselque, oração. Sinagogue. Sinagogue, sinagoga. Ripacoe, né? Ripacoe, obediência. Ripomone, perseverança. File, tribo. Fone, voz, som. Psique, alma. Pode ser mãe, ser mente, tá, gente? Glossa, língua. Doxa, glória. Talassa,
Mar. Lago. Ok? Muito bem. E aí você faça a revisão desse conteúdo na sua apostila, baixem o esboço da aula, estudem o esboço da aula, vejam e tirem suas dúvidas, façam o exercício temporizado que está na plataforma de aprendizagem aos alunos que estudam pela plataforma. E também façam os exercícios que a plataforma exige para serem enviadas para mim como o tutor de vocês, ok? Muito bem, Deus abençoe, Deus estenda graça sobre vocês, Deus estenda vida e paz sobre vocês e continuem conhecendo a língua grega. Não esqueçam de fazer os exercícios. Deus abençoe.